Aleluya, bate palmas con fuerza, con alegría. Você no está batiendo palma para un hombre, no está batiendo palma para un pastor. Por el amor de Dios, quien está vivo, bate palma dando gloria. Você entró en una atmósfera profética. Aquí no existe la palabra imposible. Yo estoy muy feliz de estar aquí por primera vez. Quiero agradecer al Señor por la vida del bispo, de la bispa, de cada pastor. Feliz de estar aquí en Sara, nuestra tierra. Estoy con mucha expectativa de aquello que Dios va a hacer hoy. ¿Quién está con expectativa? Amén. Por favor, si no se incomoda, fala para quien está perto de você. Se prepara para algo sobrenatural. Aleluya. Dios colocó una palabra en mi corazón que yo quiero compartir con ustedes. Procuren a su Biblia el libro de Hebreos. Libro de Hebreos, capítulo 11. Una palabra que usted conoce muy bien. Hebreos capítulo 11, versículo 23 hasta 28. Por la fe Moisés, ya nacido, fue escondido 3 meses por sus padres, porque vieron que era un menino formoso y no temieron un mandamiento del rey. Por la fe Moisés, siendo ya grande, recusó ser llamado filho de la filha de Faraón, escogiendo antes ser maltratado con un pueblo de Dios, de que por un poco de tiempo tener el gozo del pecado, teniendo por mayores riquezas el vituperio de Cristo de que los tesoros de Egipto, porque tenían vista recompensa. Por la fe dejó Egipto, no temiendo a ira del rey, porque ficó firme como viendo invisible. Por la fe celebró a Pascua. Yo quiero hablar hoy, un poquito de fe faz toda la diferencia. Amén. ¿Quién acredita aquí en acto profético? Los creyentes que gritan llegaron a la iglesia. Brasileiro que no grita tiene falla de fabricación. Yo no gritaba, solo que me casé con una brasileira, mi esposa brasileira, capixaba. Mi hija brasileira, mi sogra también. No es fácil. Aleluya, cuando mi sogra fica brava, los demonios falan: no, se vamos embora, este hombre tiene mucho problema. Aleluya. La palabra del Señor fala que una gran crisis llegó a la tierra. Esta crisis alcanzó hasta la tierra de Canaán, a tierra prometida, a tierra de Dios. También comienza a experimentar una gran crisis. Es importante vos entender que el fato de vos tener Dios en su vida no te faz inmune a las crisis, no te faz inmune a los problemas, no te da inmunidad para doenças. A diferencia que vos sabe que la victoria está garantida. Y esta crisis llega de una forma tan agresiva. Eso que fala la Biblia, que Egipto tenía simiente. Cuando los hijos de Jacob, cuando la familia de Jacob se enteró que en Egipto tenía simiente, los hijos de Jacob se preparan para ir a Egipto a procurar aquello que los precisaban. Onde tem simiente, tem futuro. No, aleluya. No fala, grita para quien está de tu lado. Onde tem simiente, tem futuro. Aleluya, pega la mano a alguien y grita: onde tem simiente, tem futuro. Aleluya, quien tem simiente, tem legado. Quien tem simiente, tem herança. Quien tem simiente, tem garantía del día de mañana. Tem garantía de la próxima semana. El creyente común quiere un fruto. El creyente visionario quiere a simiente. A
promessa di Dio non è che il vincer tua frutera, Dio che vincer tua sementera. Todo lo che Dio fa sta in simiente. Quien già comió uva che non tem carozzo? Todo fruto che intervido por uomo non tem simiente. Pastor, como yo sé que Dios está en mi proyecto, va a gerar simiente. Ay, yo estoy sintiendo presencia de Dios. Aleluya, aleluya. José era tan visionario que cuando asumió el gobierno no construyó palacio. Cuando asume el gobierno no construyó ciudad. Cuando asume el gobierno construyó celeiro. Ah, cutuca alguien y fala como falan los filósofos brasileiros. Esa fue para vos, vaso. Aleluya. Si usted acredita acto profético, por favor, mi ministerio profético, entonces yo voy a hacer constantemente eso. Pega la mano de alguien y fala: Dios va a encher tu sementera. Dios va a encher tu sementera. Dios va a encher tu sementera. Se prepara para la mayor coleita de su vida. No, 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 voy a repetir. Si esta palabra es para usted, usted no va a ficar sentado ni calado. Se prepara para mayor coleita de su vida. ¿Quién acredita? Fica en pie, da un grito. ¡Aleluya! Yo estoy sintiendo la presencia de Dios. Yo estoy sintiendo el poder de Dios. ¡Aleluya! Gloria a Dios. Si no hacemos ahora un buraco aquí, Pastor Eric, si hacemos un buraco aquí y dejamos solo tierra, si usted vuelve la próxima semana, te hay grama. ¿Alguien plantó? No. ¿Mas cómo te hay grama? Te hay simientes adormecidas. Debajo del asfalto, debajo de la cerámica, hay simientes que están adormecidas. Por eso es importante unción profética, porque cuando unción profética pasa, todo lo que está adormeciendo tu simiente, todo lo que está adormeciendo tu multiplicación, todo lo que está adormeciendo tu prosperidad, Dios gira, Dios arranca. Entonces, por favor, pega la mano de alguien y grita: se prepara para la mayor coleita, se prepara para la mayor coleita. Yo estoy sintiendo poder de Dios. Yo voy a liberar una palabra. Si es para vos, pula, pega. Si no, deja para el hermanocinho que está atrás. Escucha bien: tu garaje va a ficar pequeña. Si vos no puló, vos ganó una bicicleta. Voy a hablar de nuevo: tu garaje va a ficar pequeña. Ay, yo estoy sintiendo poder de Dios. Aleluya. Se prepara. Esta profecía es para las mujeres. Tu zapatera va a ficar pequeña. No, hasta los anjos ficaron asustados. Aleluya. Egipto tenía simiente. Y cuando los hijos de Jacob van para Egipto, ainda no estoy pregando, estoy en la introducción. Estoy hablando un poquito para que se acostume a mi ciudad aquí. Cuando los hijos de Jacob van para Egipto, quien estaba gobernando era un soñador. Ay, Jesús. Un soñador estaba gobernando. Cuando José entró en la prisión, un padero soñó, un copero soñó. Pega esto: un simple fato de un soñador entrar en tu geografía te faz soñar. No, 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 usted no pegó. Ay, aleluya. Cuando un soñador entra en tu geografía, él te faz soñar. Cuando un adorador entra en tu geografía, él te faz adorar. Cuando un profeta entra en tu geografía, él te faz profetizar. Pastor, ¿por qué está hablando eso? Porque usted va a ir embora cheio de presencia de tu Espíritu Santo. Porque tiene una unción desciendo de un altar. Só quien está sintiendo por el amor de Dios. ¿Por qué está sentado? ¿Por qué está calado? Alguien debería gritar. Aleluya. Pastor, un Señor me va a hacer pular todo el culto. Sí. Oh,
hoje vai ser abençoado e vai ir embora magrinho. José estava governando. E fala a Bíblia que passado o tempo assume outro faraó que não conhecia a história de José. Quando assume esse faraó, ele ficou muito preocupado porque o povo hebreu tinha 5 características que causavam preocupação para Egipto. Primeira, se multiplicavam. Cutuca alguém e fala: essa profecia é para você. Você tem a unção da multiplicação. Brasileiro tem a unção da multiplicação. Pastor Victor Hugo, como você sabe isso? Porque podem chegar 10 pessoas, a mamãe brasileira fala: coloca água no feijão. Todo mundo come e sobra. Você tem a unção da multiplicação. Eu estava pregando uma conferência brasileira e de repente veio uma mulher e me falou: pastor, pode orar por meus filhos? Eu falei: claro. Quando lhe tinha um monte de criança. Eu falei: quem é filho da senhora? Falou: todos. Eu falei: o quê? Todos. Eu falei: quantos filhos a senhora tem? 14. Eu falei: Jesus, a senhora não descansa. Eu falei: que idade tem o filho mais velho? 16. Eu falei: são todos da senhora ou adoptou algum? São todos meus. Ela era forte, grande. Quando olhei o marido, pequenininho, magrinho, caminhava assim. Pequenino, magrinho, flamenguista, tajinho. Não, você vê um flamenguista, você não dá nada por ele, mas se multiplica rápido. Aí, meu irmão, eu falei ao amigo: amigo, vem. São todos os filhos de você. Ele fez assim. Eu falei: ah, flamenguista tirado. Por favor, pega a mão de alguém e fala com força: se prepara para um tempo de multiplicação. Deus vai colocar tanto na tua mão que você vai ter que abençoar a outros. Você vai ter que dar picanha para o vizinho, picanha para a vizinha. Você vai ter que ligar para a igreja e falar: oh, bispa, eu quero doar comida para a igreja. Eu quero doar roupa, quero doar sapato. Vou ter que ofertar carro, porque não sei onde colocar mais. Aleluia. El povo se multiplicava, el povo fructificava, ni toda multiplicação gera fruto. El povo crescia, el povo enchia la terra. Mi irmão, você tem la unção de encher. Brasileiro tem la unção de encher. Você convida chegam 10. Brasileiro se multiplica nel cammino. Pastor, come si mi explica? Quem já entrò in una lonja che non c'è ninguém? E quando você va a pagar, tem fila. Aí você, como espiritual, fala: que bom que cheguei antes. Sabe por que se encheu? Porque você entrou. Oh, já por el amor de Deus, profetiza para duas pessoas. Você tem a unção de encher. Você tem a unção de encher. Por favor, pega a mão de alguém. Tua empresa vai crescer, tu projeto vai se multiplicar, porque você tem a unção de encher. Aleluia, aleluia. Você não vai ter capacidade para tanto contrato, para tanta venda, para tanta comissão, porque você tem a unção de encher, tem a unção de multiplicar, tem a unção de prosperar. É você, é você. Se esta palavra para você, dá um glória a Deus. Se esta palavra para você, grita um aleluia. Se esta palavra para você, dá um grito que se escute em toda Brasília. Ah, pastor, pastor, o Senhor grita muito.
Eu estou na remissão do câncer. Estou na remissão. Estou com sondas. Tenho acesso ao meu peito. Não tenho estômago. Então, para voltar a pregar, tive que praticar muito, porque eu precisei aprender a gritar daqui para cima. Eu não grito mexendo o abdômen. Eu grito daqui para cima. Então, se você se incomoda porque estou gritando, para mim cada grito é milagre. Então eu tenho dificuldade de entender que homem que está sano, que uma mulher que está sana, que pode gritar, que pode pular, que pode levantar sua mão, fica incomodado porque alguém está gritando. Te vou falar algo: se você acredita que hoje você vai com o milagre na sua mão, ou levanta sua mão, ou grita, ou pula, faz algo por el amor de Deus, faz algo por el amor de Deus, faz algo por el amor de Deus, dá grito, dá glória, dá grito, dá aleluia. Faraón para solucionar el problema, y después de esta frase voy a comenzar a pregar. Faraón para solucionar el problema, él llamó a las parteiras para hablar: olha, si nace un menino, mata; si nace menina, deja viva. ¿Qué es una parteira? Es una ponche entre la mujer que va a dar a luz y la crianza que va a nacer. Una partera es una facilitadora de nacimientos. Yo acredito que Dios va a levantar una generación de parteras, lanzar a nuestra tierra. Dios va a levantar una generación de parteiras de azar a nuestra tierra, porque ven el tiempo da mayor coleita, da mayor coleita, da mayor coleita. Va a llegar tu padre, tu madre, tu hijo, tu hija, primo, prima, tío, tía, amigo, amiga, vovó, toda tu familia va a llegar a la iglesia. Aleluya. En medio de ese cuadro nace Moisés. Grandes proyectos de Dios son gerados en tiempos difíciles. No espera que Dios levante você con una mesa llena de factura. No espera que Dios le faça algo grande con você teniendo todo fácil na tua mão. Si Dios te quiere levantar, Él va a comenzar a fechar puertas. Él va a comenzar a apertar. Él va a comenzar a amasar. Aleluya. Si está ficando difícil, se alegra. Es porque Dios decidió te levantar. Aleluya. Gloria a Dios. Pega la mano de un creyente y fala así: si está piorando, es porque llegó tu tiempo. Si está piorando, es porque llegó a tu hora. Si está piorando, es porque el ángel del Señor va a descer sobre tu casa. Si está piorando, es porque Dios va a soplarte un nombre en el Distrito Federal. Si está piorando, es porque tu empresa va a se multiplicar. ¿Mas cómo Dios faz cuando quiere levantar un hombre? Primero, Dios va a levantar a alguien que acredite en você. Ay, Jesús. Por favor, olha para ese creyente bonito y fala con fuerza: Dios va a levantar a alguien que acredita en tu llamado. Fala: Dios va a levantar a alguien que acredita en tu sueño. Dios va a levantar a alguien que acredita en aquello que Dios colocó en tu mano. Pastores, yo viajo por todo el mundo, viajo por todos los continentes, prego casi todos los días, tengo iglesia en diferentes países. Yo llegué a la conclusión que no estamos viviendo una generación que tenga acceso a todo. Mas si esta generación tiene acceso a todo, ¿por qué no consigue se desenvolver? Porque esta generación precisa de alguien que le fale: yo acredito en você. Teu filho precisa ouvir que você acredita nele. Tua esposa precisa ouvir que você, um marido, acredita nela. Tu marido precisa ouvir que você acredita nele. Tus bispos precisam
ouvir que vocês acreditam no sacerdócio que está sobre eles. Por favor, por lo menos fala para três pessoas: eu acredito em você, eu acredito em você, eu acredito em você. Ah, por, fala com fé, com força: eu acredito no que Deus colocou na tua vida, eu acredito no que Deus colocou sobre você, eu acredito no teu ministério, eu acredito no teu sonho, eu acredito na tua profecia. Ei! Primeiro, fala la Bíblia que por la fé o pai e a mãe de Moisés não temieron el decreto do rei, porque vieram que el menino era formoso. Aleluia. Para pensar, o pai de Moisés colocou em risco a vida dele, a vida da esposa, a vida de Aarón e a vida de Miriam. Cuatro vidas en riesgo por causa de una. So que el tipo de personas que Dios va a levantar, no ten miedo a colocar en riesgo lo que los ten por tu causa. Ay, yo estoy sintiendo poder de Dios. Aleluya. Aleluya. Dios va a levantar personas que acreditan en la palabra que está sobre tu vida. Dios va a levantar donos de empresa que acreditan en tu profesión. Dios va a levantar personas que você nunca vio para hablar. Hey, yo no sé por qué, mas yo veo que você es diferente. Você tiene una luz diferente. Você tiene una gracia diferente. Oh, yo no sé qué você tiene, mas yo sentí te ayudar. Yo no sé qué você tiene, mas yo sentí abrir las puertas para você. Dios va a colocar en tu camino un facilitador de milagre. Dios va a colocar en tu camino un facilitador de milagre. Alguien debería gritar un gloria a Dios. ¡Sí! Aleluya. Segundo, Dios va a colocar una profeta o un profeta que no abre mao de vosé. Cuando colocan la crianza en un río, Moisés iba fluctuando. Miriam, su hermana profeta, iba corriendo de un lado. A madre de Moisés, el padre, abrieron mao de la crianza. So que Miriam, no. A profeta, a profecía, estaba corriendo perto del proyecto de Dios. Yo quiero hablar con você, mi hermano. Aleluya. Tengo una profecía corriendo perto de você. No, você no entendió. Tengo una palabra. ¿Puedo decir? Tengo una palabra corriendo perto de você. Tengo una promesa. Aleluya. Que está en donde você va. Pastor, la puerta está fechada. Fica tranquilo. A profecía está yendo con você. Pastor, estoy sozinho. Fica tranquilo. A profecía está yendo con você. Pastor, no tengo dinero. Fica tranquilo. Tengo una profecía andando perto. Tengo una palabra andando perto. Tengo una promesa andando perto. So que tengo promesa. ¿Por qué está sentado? ¿Por qué está callado? Da un grito de gloria, da un grito de aleluya. Te hay una palabra. Quien faló no es hombre para mentir, ni filho de hombre para se arrepentir. Miriam corrió perto de la crianza. Cuando la crianza llega perto de la filha de Faraón, fica aquí conmigo. La filha Faraón olhó la crianza. Ay, Jesús. Bispo, me ayuda a falar esto en portugués, por favor. Me ayuda a falar en portugués. A filha do Faraó, quando viu a criança, ela viu um hebreu, viu um escravo, uma criança com uma sentença de morte. A filha do Faraó pegou ele no colo, um hebreu, um escravo, com uma sentença de morte.
Preste atenção. Olha como faz. Quando a criança está no colo dela, aparece Miriam para falar. Eu conheço quem pode cuidar do projeto de Deus. Eu conheço quem pode alimentar o projeto de Deus. Sabe o que fez a profeta Miriam? Pegou o projeto que a família havia perdido e o trouxe de volta para casa. Esta noite, o projeto que você perdeu vai voltar para a sua mão. Você não entendeu. Por isso você não gritou, por isso você não levantou da sua cadeira. O projeto de Deus estava perdido, o projeto de Deus que foi embora, ele volta para a sua mão hoje. O dia é hoje, a hora é agora. O projeto vai voltar. O projeto voltou para a sua mão. Prepara-se para gritar. A Bíblia fala. A mão de Moisés. A mãe de Moisés. Foi a primeira escrava na história. Em ganhar salário. Por amamentar o seu filho. Quando Deus coloca um profeta na sua vida, você começa a ganhar. Fazendo o que você ama. Não, você não entendeu. Tá pouco, senta. Agora você vai fazer de verdade. Quando Deus coloca um profeta na sua vida, ele vai te alimentar com o que você ama. Você não entendeu. Vamos ver se você entendeu. Vou falar baixinho. Não vou falar alto para você entender. Quando Deus coloca um profeta na sua vida, Deus vai alimentar você, sustentar você com o que você ama. Escuta esta profecia. Você não vai trabalhar por necessidade, não vai trabalhar por obrigação. Você vai trabalhar em lo que você ama, em lo que você gosta, e Deus vai te prosperar. Terceiro, fica aqui, bispo. Terceiro. Deus vai colocar uma filha de Faraó no seu caminho. A filha do Faraó pegou no seu colo, nas suas mãos, um escravo, um hebreu. Ele ficou um minuto no colo dela. Preste atenção. Ela pegou um escravo e devolveu, entregou de volta para Miriam, um príncipe. Ela pegou um escravo e entregou um príncipe. Um minuto. No colo da filha de Faraó. Muda a tua definição. Tocando por miúdos, um profeta, quando entra na sua história, muda a sua geografia, muda a sua história, muda a sua vida. Aleluia! Eu acho que você não está entendendo. Deixa eu tentar te captar. Senta. Hoje entrou um profeta na sua vida. A sua vida vai mudar a partir de hoje. Eu estou sentindo a presença de Deus. Eu estou sentindo o poder de Deus. Pega a mão de alguém e grita: Deus vai colocar uma filha de Faraó. Deus vai colocar uma filha de Faraó. Deus vai colocar uma filha de Faraó. Igreja, sara nossa terra. Olha para mim e se prepara para adorar, para gritar. Escuta bem: antes da filha de Faraó, Moisés era escravo. Depois de ela, era príncipe. Se prepara para gritar. Antes da filha de Faraón moraba en la periferia. Después da filha de Faraón moraba en un palacio. Antes da filha de Faraón no tinha direito a estudar. Después da filha de Faraón entró en la facultad. Antes da
fila de Faraón no había ropa, no había perfume, no había seda. Después de la fila de Faraón comía y se vestía con lo mejor de la tierra. Dios va a colocar una fila de Faraón en tu camino para te dar acceso, para te abrir puerta. Ay, Jesús. Profetiza para tres personas. Aleluya. Dios va a colocar la persona correcta en tu camino. Dios va a colocar una puerta de acceso en tu camino. Dios va a colocar la persona certa en tu camino. Dios va a te tirar tu anonimato. Dios va a soplar tu nombre. Se prepara iglesia para adorar, para gritar, para pular. Se prepara para entrar en un palacio. Adora, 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 adora. Deus va a mover tu geografía. Y te voy a hablar algo loco. A fila de Faraón no es crenchi. Ela não é crente. Matei a chave do palácio. Mas pastor, que eu estou esperando que um crente me abençoe. Então espera sentadinho assistindo Netflix. Fica assistindo La Usurpadora. Porque quando Deus quer abençoar, Ele envia corvos. Cuando Dios quiera abençoar, Él levanta a Faraón. Cuando Dios quiera abençoar, Él levanta a Nabucodonosor. Cuando Dios quiera abençoar, Él levanta un centurión para construir sinagoga. Cuando Dios quiera abençoar, Él levanta a quien quiere, como quiere, cuando quiere, quien quiere, como quiere, cuando quiere. A fila de Faraón va a te ligar. A fila de Faraón va a te enviar un WhatsApp. Cuando fue descubierto el cáncer, yo descubrí el cáncer por una profecía. A Camila Barro, pastora Camila Barro, veio falando en lengua, colocó la mano en mi barriga y me falou: "Você tem cáncer". Yo falei: "No, tem otra profecía por ahí". Me falou: "Você tem cáncer". Cuando llegué al médico en São Paulo, el doctor comenzó a hablar conmigo como que ya tinha metástasis. Yo falei: "Doctor, fica tranquilo, Jesús va a me curar". Él me ficó oleando, comenzó a reír. Me faló: "Yo soy ateo". Yo falei: "No te hay problema, yo soy chileno". Me faló: "Yo soy ateo". El otro doctor, ateo. El otro doctor, ateo. La enfermera, atea. Yo falei: "Vamos a hacer un compromiso. El Señor va a ser mi médico todo el tratamiento. Porque yo quiero que usted conozca al Dios que yo sirvo". Mi doctor no fue un crenchi, mi doctor fue una fila de Faraón. ¡Aleluya! Ahí mi hija con 5 años, el doctor estaba explicando que el cáncer era maligno, que el cáncer ya estaba espalhado en mi cuerpo, y él estaba hablando una historia triste. Y cuando yo estaba hablando la historia triste, el Señor me tiró de la sala. Y yo aparecí en una fiesta danzando balsa. Era fiesta de 15 años de mi filia. De repente apareció un hombre de blanco y me faló: "Filho de hombre, ven, ve y escuta. Hay desaparecida fiesta de 15 años y aparecí en la entrada de una iglesia del brazo de una noiva. Era el casamiento de mi filia". En cuanto el doctor estaba hablando una sentencia de morchi, aleluya, Dios me estaba mostrando el futuro. Por favor, me ayuda.
profetiza para 5 pessoas. Deus vai mudar teu futuro hoje. Deus vai mudar teu futuro hoje. Ele vai mudar o decreto hoje. Ele vai mover as águas a teu favor. Ele vai liberar milagre, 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 milagre. Alguém deveria levantar sua mão. Alguém deveria pular. Alguém deveria correr. Dá um grito de glória. Aleluia. La filha de Faraó vai te ajudar. Fica aqui comigo, está cansado? Pose um pouquinho mais. Jesus, eu pensei que você ia falar que não. Fica aqui comigo. Amiga, você que está sentada na primeira, com a perna cruzada, fica em pé. Coloca as mãos assim. Juntas. Yo veo una fiesta siendo gerada en el mundo espiritual. Yo veo un ceremonial siendo liberado. Você es una misionaria urbana. Você es una pescadora. Yo veo notas musicales de fuego dando vuelta en torno a tu cabeza. O Senhor está destravando hoje todo lo que estuvo travado hasta este dia. Todo que não resultou, agora vai resultar. Mesmo que para muitos você era a filha rebelde, a que não ia dar certo, a que não encaixava em nada, era Deus te preparando para alcançar um povo improvável. Deus te escolheu para pescar homens improvável, mulheres improvável. Você vai abraçar quem ninguém abraça, você vai acreditar em quem ninguém acredita, porque Deus te escolheu para mudar histórias. Eu estou sentindo o poder de Deus, aleluia. Fala para 3 pessoas. La fila de Faraón va a pasar por tu casa. A fila de Faraón va a pasar por tu empresa. A fila de Faraón va a pasar per Chiño. Aleluya. Ella te va a hacer un convite simple. Ella te va a falar: vamos para el palacio. Aleluya. Gloria a Dios. Ahora te voy a falar algo más tremendo. Fala la Biblia que pastores que cuando Moisés ya era crecido lo trouxeram de volta para la fila de Faraón. Cuando la fila de Faraón vio el menino, falou: teu nome será Moisés. Quien colocó nome a Eli no fue el pai y la mãe. Quien colocó nome a la crianza fue la fila de Faraón. Teu nome será Moisés, porque te tiré das aguas. ¿Sabe lo impactante que Dios fala a mi servo Moisés? Que Dios fala a ley de Moisés. Que Dios fala a Moisés, Moisés, Moisés. Hasta Dios valida el nombre que a fila de Faraón colocó. ¿Sabe lo terrible de la historia? Que el nombre Moisés significa tirado de las aguas. Entonces la verdad y Moisés no era su nombre, era su historia. ¿Puedo pegar a su mano? Alguien me ayuda. Una mujer me ayuda. Yo vi un fuego desciendo sobre tu cabeza. Vi Dios activando tu ministerio de una forma tremenda, sobrenatural. Aleluya. Vi palabra entrando y saliendo de tu boca. Vi pergaminos entrando y saliendo de tu boca. Dios te va a usar en la pregación como nunca te usó antes. Dios está desatando una unción nueva ahora. Se llena del Espíritu Santo. Ahora, ahora. Yo estoy sintiendo poder de Dios. Aleluya. Dios va a levantar a alguien que acredita en você. Segundo, fala la Biblia que por la fe Moisés permaneció firme como viendo a recompensa. Primero, Dios va a levantar a alguien que acredita en vos. Segundo,
Não esqueça que você tem uma palavra. Se não se incomoda, fala baixinho para quem está de tu lado. Você tem uma palavra. Você tem uma promessa. Aleluia, e essa palavra não depende de homens, não depende do governo, não depende do valor do dólar, não depende do valor do euro, não depende de crises internacionais. Essa palavra depende do trono de Deus, e Ele vai cumprir, porque Ele não é homem para mentir, nem filho de homem para se arrepentir. Deus vai cumprir o que falou, mesmo que pareça impossível, mesmo que pareça improvável, Ele vai cumprir. Ei, eu venho de uma família muito pobre, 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 pobre com maiúscula, pobre. Nós éramos tão pobres que deitávamos quatro irmãos numa cama de solteiro. Dormíamos tão apertados que sonhávamos a mesma coisa, irmão. Era uma pobreza terrível, meu irmão. E em meio dessa pobreza aparece um profeta para falar: esta criança vai andar de nação em nação, vai andar de continente em continente, vai pregar em estádio cheio, a multidão lo vai seguir. Por onde ele passe, a terra vai florescer, o ouro e a prata vão estar na sua mão, e nós não tínhamos que comer. Não nos tínhamos roupa, ficávamos todos os dias na rua, pedíamos nas casas para comer. Não tínhamos nada, mas tínhamos uma palavra. Oh, aleluia, vou falar de novo. Não tínhamos nada, mas uma palavra estava em nossa vida. Uma palavra estava em nossa família. Minha mãe era faxineira, mas não tínhamos uma palavra. Meu pai era cachaceiro, mas não tínhamos uma palavra. Não tínhamos dinheiro para caderno, para caneta, mas não tínhamos uma palavra. E entramos na faculdade, não tínhamos contacto, não tínhamos amigos, mas todos somos profissionais. Meu irmão, não tínhamos passaporte, mas Deus preparou aviões para cada nação, para cada país, para cada continente. Quem tem palavra tem todo. Quem tem palavra tem todo. Quem tem palavra tem todo. Se você tem uma palavra, dá um grito de glória, porque você é rico, você é milionário. Da glória, da glória, da glória, da glória, da glória. O céu, a terra vão passar, mas essa palavra não vai passar. Deus vai cumprir o que prometeu. Aleluia. Você tem uma profecia. Eu estava na UTI, grave. De repente eu comecei a sentir que o Espírito estava saindo de mim. Eu comecei a morir, um dor insoportável. E minha esposa estava deitada, dormindo. E eu comecei: amor, amor. Ela se colocou um pé rápido, me falou: o que acontece, o que acontece? Eu falei: amor, eu estou morrendo. Eu preciso falar com você. Ela me falou: não, não, eu não vou falar. Eu falei: eu preciso que você me escute. Me falou: eu não te vou escutar. Você precisa ouvir o que tenho que falar. Me falou: não, porque eu não vou ficar viúva e minha filha não vai ficar órfã. Eu falei: você precisa me ouvir. Ela falou: não, porque eu estava de tu lado quando o profeta falou que você vai pregar em todos os continentes. Eu estava de tu lado quando o profeta falou que você vai pregar ante multitudes. Quando eu achava que estava morrendo, Deus trouxe a profecia sobre minha vida. Não desista. Abraça alguém e fala: não desista, por el amor de Deus, não desista. Não desista. Não desista. No
não desista. Não desista. Deus trouxe estrangeiro para renovar vocês. Não desista. Deus está reverdecendo seu ministério. Não desista. Tua família pertence ao Senhor. Não desista. Hay una unción de quebrantamiento desciendo en la iglesia. De una unción de quebrantamiento desciendo en la iglesia. No desista, no pare por el amor de Dios. No pare por el amor de Dios. Continúa. Dios va a cumplir. Dios va a honrar. Dios va a hacer cosas grandes en tu casa. Ese proyecto va a surgir nuevamente. Dios va a tirar del fondo de un pozo tu promesa. No desista. Você já venceu coisas piores. Não pode parar por tão pouco. Não pode parar por algo tão pequeno. Mas pastor, é que agora não é como antes. Antes, pastor, era tanto viagem. Antes era tanta turnê. Pastor, não tinha tempo para estar em casa. Mas tudo mudou. Agora está devagar. Parece que as portas se estão fechando. Meu amigo, pega a caneta novamente. Que Deus vai começar a revelar melodias celestiales. Pega a caneta novamente. Que Deus vai revelar louvores de adoração. Pega a caneta novamente. Não para! No desista. No desista. Você tem uma palavra. E ainda que esté cayendo tudo no chão, ainda que você tenha momentos que não consiga falar, só consiga chorar, essa palavra continua em pé. Essa palavra continua em pé. Essa palavra continua viva. Enche Espírito Santo agora. Agora. Enche Espírito Santo agora. Hay una unción desciendo en medio de la iglesia. De una unción desciendo en medio de la iglesia. Dios está restaurando. Dios no va a te permitir parar. Dios no te va a permitir desistir. Você va a adorar como en el comienzo. Você va a adorar como en el pasado. No para. Você tem uma palavra. Sabe, pastor, é lo terrible da história, que pareciera que agora lo que Deus falou não tem valor. Nós temos tão em pouco, estamos dando tão pouco valor a la palavra, que pensamos que é descartável. Mas se Deus falou uma vez, é suficiente. É uma palavra que muda tudo. É uma palavra que reverdece. É uma palavra que ativa. É uma palavra que abre o céu. É uma palavra que provoca que uma escada desça para anjos subir, anjos descer. É uma palavra que faz o deserto florescer. É uma palavra que abre o mar. É uma palavra que faz que a nuvem da glória te acompanhe. É uma palavra.
Tu eres mãe de multitudes. Tu ventre espiritual no tem nacionalidade, porque Deus te vai dar filhos espirituales de todos os continentes. El Señor me está mandándote a falar que va a acontecer, aleluya, un avivamiento tan fuerte en la iglesia de Portugal que eso va a alcanzar toda Europa de una forma rápida, una multiplicación como nunca aconteció antes. Dios está abriendo una puerta grande en Japón, Dios está abriendo una puerta grande en Angola, en Mozambique, Dios está abriendo el mundo hispano. Ve un nuevo tiempo para tu ventre espiritual. Es una palabra. No desista. No puede desistir, pregador. Hay un fuego dando vuelta en retorno a usted. Yo veo muchas medallas en tu peito. Veo como un uniforme de general sobre usted. Jesús, yo veo una espada como un sable. Veo patentes colocadas en tus hombros. Dios está reactivando, reverdeciendo el primer amor en tu vida. Dios va a acelerar una documentación de aposentaduría para usted se dedicar solo a la obra de Él. Ay, yo estoy sintiendo poder de Dios. Bispo, me ayuda. Puede dar un abrazo de paz en este hombre, porque está desciendo una unción tan grande sobre él. Aleluya. Una unción tan grande. Ahora. Algo está aconteciendo. Por favor, abraza a alguien y fala. Aleluya. No desista por el amor de Dios. Abraza a alguien que você ama. Fala. No desista por el amor de Dios. Você va a conseguir. Ninguém que acredite, ninguém vai entender lo que aconteceu na tua vida. Já vou terminar para que não se canse. Cuidado. Que yo consigo oír pensamientos. Yo no estoy haciendo show aquí. No me interesa. También no estoy aquí para pegar tu dinero. Dios me envió solo para reverdecer tu esperanza. Primero, Dios va a levantar a alguien que acredita en vos. Segundo, no esqueça que você tem uma palavra. Terceiro, fala a Bíblia que por la fé Moisés rejeitou ser filho da filha de Faraó. Terceiro, todo aquilo que te afasta del propósito abre mão. Olha para esse crente e fala: se te está afastando do teu propósito, abre mão. Descarta. Aleluya. El enemigo no precisa tirar a ninguém da igreja, só precisa te afastar del propósito. El enemigo no precisa tirar a ninguém da igreja, só precisa te dejar morno. El enemigo no precisa tirar a ninguém da igreja, só precisa colocar un bloqueo en tu corazón para palabras proféticas que salen de tu altar. Aquello que te está afastando de Dios, abre mão. No es un poco de reales que te va a afastar de tu promesa. No es una propuesta de un mundo que te va a afastar de aquello que Dios tiene para vos. O que Dios tiene para vos es mucho mejor. Aleluya. Un verdadero suceso está en vos conseguir hacer o que Dios te mandó hacer. Estoy sintiendo poder de Dios. Amigo de camisa preta, ven pegar mi mano. Você que, você, corre. No, el de aquí que está llorando enfrente. Rápido. Alguien me ayuda que él no va a ficar en pie. Esta palabra es toda para él.
Deus está aqui. Eu estou sentindo o poder de Deus, aleluia. Abraça Ele, isso, aleluia. Não permita que nada te afaste del propósito. Não permita que nada te afaste de la presença del Espíritu Santo. Não permita que nada coloque frieza en tu ministerio. Não permita que nada interfiera en tu relacionamiento, en tu intimidad con Deus. Não permita que nada, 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 ni ninguém. Eu veo um fogo descendo sobre tu cabeça agora. Se cheia del Espíritu Santo agora. Agora, agora, agora. Enche Espíritu Santo. Algo está acontecendo en el mundo espiritual. Nada va a te afastar de un propósito. Nada va a te afastar de un propósito. Nada va a te afastar de tu llamado. Nada va a te afastar de tu promesa. Nada va a te afastar de aquello que Dios tiene para você, para tu vida. Ah, você, cada paso que da en la iglesia es una bomba para el infierno. Porque Satanás nunca imaginó que el intelectual, que el hombre lleno de sabiduría, que el hombre inteligente iba a doblar su joelho ante la presencia del Señor. De no permita que nada te afaste. Fica en pie. Faz así. Enche el Espíritu Santo ahora. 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 Deus está aqui, cheio Espírito Santo. Há uma unção de quebrantamento. Há uma unção de quebrantamento descendo na igreja. Se chama Espírito Santo. Se chama Espírito Santo. Abraça a presença dEle. Abraça o poder dEle. Abraça esa presencia, aleluya. Es un fuego que está desciendo en medio de la iglesia. Es un son que está desciendo en medio de la iglesia. Aleluya. Hay un fuego, una presencia pasando en medio de la iglesia. Oye, você debería estar adorando, você debería estar louvando, você debería estar falando con Dios, falando: Señor, me enche, Señor, me toca, Señor, coloca de tu unción, de tu presencia sobre mi vida. No quiero ser un creyente común, quiero ser un creyente que vive lo sobre natural. Yo no quiero ser religioso, yo quiero ser un hombre con espíritu profético. Yo quiero ser un hombre que come maná. Yo quiero ser un hombre que bebe agua de rocha. Yo quiero conocer el futuro a través de tu Santo Espíritu. Yo no quiero ficar calado sin adorar. No quiero ficar sentado sin sentir nada. Yo quiero ser lleno de tu Espíritu Santo. Último. Fala la Biblia que Moisés rejeitó ser filho da filha de Faraón. Moisés tenía un conflicto. ¿Sabe por qué, pastores? Porque Moisés solo fue 3 meses hebreo. Solo que él fue 39 años y 9 meses egipcio. Cuando él salió a ver a sus hermanos, él vio que un egipcio estaba batiendo en un hebreo, y el egipcio estaba prevaleciendo en el hebreo. El egipcio estaba matando al hebreo. Lo que Moisés estaba viendo frente a sus ojos era lo que estaba aconteciendo dentro de él. Dentro del corazón de Moisés había una batalla, un hebreo luchando con un egipcio, y el egipcio estaba prevaleciendo. El egipcio estaba derrotando al hebreo. Moisés estaba perdiendo la batalla, porque Moisés, Moisés se vestía como egipcio, mas su sangre era hebrea. Moisés caminaba como egipcio, falaba como egipcio, so que su DNA era hebreo. Moisés tenía el conocimiento de Egipto, mas su promesa era hebrea. Moisés comandaba como Egipto. Moisés era príncipe de Egipto, mas él era un pastor hebreo. Hacía una lucha dentro de Moisés.
¿Quién está venciendo la batalla dentro de usted? ¿Quién está venciendo la batalla dentro de usted? ¿Quién está prevaleciendo en tu corazón? ¿Quién está siendo más fuerte dentro de usted? Sea muy consciente de lo que te estoy hablando y sea inteligente y sea corajoso. Ah, pastor, yo siento que estoy perdiendo la batalla. Yo sé que soy hebreo, mas Egipto me puxa. Yo soy hebreo, pastor, mas no estoy consiguiendo vencer Egipto. Yo soy hebreo, pastor, mas parece que Egipto tiene más fuerza. Si usted está se sintiendo fraco, mas pastor, me ayuda, ¿qué puedo hacer? Usted precisa recuperar su identidad hebrea. Usted precisa recuperar un primer amor en su vida. Você precisa recuperar a pasión para adorar al Señor. Você precisa recuperar a bondad y de pregar la palabra. Inteligente. Inteligente y valiente. Pastor, yo estoy perdiendo la batalla. Entonces ven pegar fuerza acá enfrente. Pastor, yo estoy consiguiendo vencer. Pastor, está siendo más fuerte que yo. Pastor, por más que intento, no da cierto. Pastor, siempre hay algo que me coloca en un show. El egipcio está venciendo la batalla. El egipcio está venciendo la batalla. No pierdas esta oportunidad. Pastor, no, yo quiero pasar, mas no tengo espacio. Entonces dobla tu joelho en tu misma cadeira. Mas si usted precisa fuerza, hoy Dios marcó este culto. Esquece de quien está perto de usted. Esquece de toda religiosidad. Esta es una chance que el mundo espiritual está liberando sobre tu vida. Es una chance que el mundo espiritual está liberando sobre tu casa. ¿Quién es usted? ¿Cuál es esa fuerza que te afasta de la presencia de Dios? ¿Qué es aquello que te está haciendo recuar? ¿Qué tan grave y fuerte es aquello que te está afastando de tu verdadera identidad? Los problemas están modificando tu identidad espiritual. ¿Quién es usted? ¿Quién es usted? Usted precisa se reencontrar con usted. Usted precisa abrazar. ¿Quién es usted? ¿Quién es usted? A glória. Llora ante el Señor. Se quebranta ante Dios. E o poder ao rei. Fala com Deus, Jesus, e o louvor. Fala com o Senhor, fala ao rei, para Ele te dar força, Jesus, para Ele te renovar a honra. Fala, Senhor, preciso a ajuda, glória, a força. Me ajuda, Senhor. Força, Jesus, tô perdendo a batalha. Eu vou ao rei, Jesus, e a honra, a honra, a glória, a força. Você vai vencer, Jesus. Igreja, canta.
parola, Espírito Santo. Adora Ele, adora Ele. Você vai vencer. Mesmo que ha passado tanto tempo, você vai vencer. A glória. Você vai vencer. Você vai vencer. E o poder ao Rei. Você vai vencer. Jesus. E através de tua vida, toda a tua família vai vencer. Deus vai mudar esse quadro. Fica em pé e pega a mão de quem está de tu lado. Aquele dia, Moisés tomou uma decisão de vida. Moisés tomou uma decisão que mudou por completo seu futuro. Hoje você vai vencer. Olha para a pessoa que está de tu lado e fala: você vai vencer essa batalha hoje. Agora fala com força, com convicção: você vai vencer esse pecado hoje. Seja profeta e fala: você vai vencer essa crise hoje. Agora tem que ser com fé, com força, autoridade. Você vai vencer esse demônio hoje. Agora vem Pentecostal. Você vai vencer essa frieza espiritual hoje. Você vai vencer essa crise financeira hoje. Você vai vencer o que te afasta de Deus hoje, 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 hoje. Pega a mão, filho. Cada vez que alguém vê canceroso, pensa assim: tadinho, tadinha, vai morrer. O mais difícil para mim, pastores, tem sido ter que vencer essa percepção de morte. Entender que eu não consigo, mas Ele consegue. Porque tua promessa é mais forte. Só que como ninguém consegue sozinho, hoje você vai ser profeta da pessoa que está do lado de você. Então vamos fazer acto profético para terminar. Eu vou começar a orar. Você vai começar a mexer na mão dessa pessoa e vai começar a adorar. Quando eu te fale agora, você vai levantar a mão dessa pessoa. Profeticamente, você lo vai tirar da derrota, lo vai colocar na vitória, lo vai tirar da crise, lo vai colocar na prosperidade, lo vai tirar da doença, lo vai colocar na cura. Você vai mudar o nível da pessoa que está de tu lado. E você vai dar o grito mais forte que está na sua boca. Vai adorar como nunca adorou. Porque o Espírito Santo me falou que uma onda de fogo vai descer na igreja. Então comienza a mexer na mão desse crente embaixo. E comienza a adorar. Fala, fala com Deus que você precisa vencer. É você e Deus. Fala que você precisa vencer. Que tua família precisa vencer. Que tu casamento precisa vencer. Que tu ministério precisa vencer. Que teu filho precisa vencer. Que tua filha precisa vencer. Você comienza a falar com Deus agora. Porque o céu está aberto. Eu estou ficando todo arrepiado. Eu estou ficando todo arrepiado. Há uma unção de Deus passando no meio da igreja. Senhor, Pai, hoje clamamos de tua presença. Hoje, Senhor, abrimos nossa boca para clamar. Cremos, Senhor, que hoje Satanás tem ponto final. Cremos, Pai, que os demônios estão indo embora.
por agora. Creemos, Senhor, que toda cadeia está sendo quebrada agora. Creemos, Pai, que o primeiro amor está voltando. Creemos, Senhor, que vai ter batismo do Espírito Santo. Creemos, Senhor, que a igreja vai pegar fogo do Espírito agora. Senhor, eu te peço uma unção. Se prepara. Em nome do Pai. Dois. Em nome do Filho. Três. Em nome do Espírito Santo. Agora. Adora, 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 adora. Adora, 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 adora. Não para de gritar. Não para de gritar. Adora, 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 adora. Agora, Espírito Santo, agora, Espírito Santo, agora, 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 Espírito Santo, agora, Espírito Santo, agora, Espírito Santo, agora, Espírito Santo. Adora, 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 adora. Não para de gritar, não para de adorar. Não para, não para. Tem fogo passando pela igreja. Não para. Tem fogo. O Espírito Santo está aqui. Fala para Deus e o poder ao Rei Jesus e o louvor ao Rei Jesus, a honra e a honra. Toca, Espírito Santo, agora. Enche, Espírito Santo. A força agora, Senhor, e o poder ao Rei Jesus. Toda a cadeia foi quebrada, toda a corrente foi quebrada. Ao Rei Jesus. Última vez, só a igreja. Ao bate palma dando gloria, bate palma gritando aleluya. Si você venció la batalla hoy, adora, grita, da gloria. Si você venció la batalla, da un grito. Si tu familia venció la batalla, da un grito que se escuche